Esteve na guerra há muitos anos. Foram 20 anos ao todo. Vou ter que aprender a andar outra vez, como se fosse uma criança. Estás a ver essa medalha? Sou para verdadeiros heróis. És um herói, mas preciso de homens normais. Já não conta com o meu pai. Ele não vai voltar. Bata! Estudar para quê? Ah, então não aprendes nada na escola. Vai dar tudo ao médico. Não trabalho para ninguém. Quê? Bata! E agora, tudo que eu quero é viver em paz. O gajo sabe falar mesmo ao coração. Está tudo a ficar melhor. Sim, para alguns. Só tens de contar a tua história. Parece-me pouco para um herói de guerra. Tu não me gozas. Bora lá! Tu estás com ciúmes. O samba, samba é canto de avenida. É chuva de primavera. Angola reencontra-se com a vida. David e Golias apresenta uma história humana e intensa. O Herói, um filme de Zezé Gamboa. Vê lá, mãezinha, que eu estou a contar contigo. Sem suor, sem gente.